E eu queria entrar um pouco mais no detalhe do marketing de influência para você falar um pouquinho dos perfis de influenciadores. Eu li alguma das suas publicações, você fala que existem três perfis e cada um pode ser usado de uma forma diferente. Você poderia explicar um pouquinho para a gente como que funciona e como as empresas podem investir nesses tipos de perfis? Sim. Esses perfis, eu cheguei a fazer um post mesmo sobre isso, para mostrar que influência não é tudo igual, né? A gente fala muito da influência para o influenciador digital, que é o mais falado. Só que o influenciador digital, ele é uma pessoa que cria conteúdo baseado na experiência pessoal, né? Dando a opinião dele. Esse perfil de influência conversa bastante com o perfil de cliente da empresa, por causa da similaridade do estilo de vida, né? Só que eu também gosto de chamar atenção para o perfil de influência de um especialista. O especialista, ele é um profissional da área. Então, ele também exerce influência através da técnica dele. Ele vai falando tecnicamente sobre as coisas. E trazer um perfil como esse para estratégia de marketing de influência é trazer o endosso técnico para a fala da marca. Então, é muito bom usar também esse perfil quando cabe dentro da estratégia. E o terceiro perfil que eu falei nessa ocasião é a própria marca, é a influência que ela mesma exerce. Só que esse é o problema, é onde a maioria patina. O conteúdo dos posts nas redes sociais, da maioria das empresas, acaba ficando parecendo catálogo ou só anúncio do produto ou do serviço. E deixa de falar das coisas importantes, né? Que, na verdade, a empresa ela é capaz de exercer influência nos seguidores, nos clientes, nos colaboradores. A gente vê tanto aí o movimento da marca empregadora, do EVP, isso dentro das redes sociais conta muito também. E aí, como que a marca pode fazer isso? Ela pode fazer isso se expressando através de posicionamentos, de falar da sua visão, dos seus valores, sabe? Levantar bandeiras, criar conteúdo baseado no interesse e nas dúvidas dos seguidores, né? Tem uma inversão aí. Não é só o que a marca quer dizer, mas é o que as pessoas querem saber sobre ela também. E esses dias eu estava compartilhando um case meu mesmo, de um cliente nosso que cresceu 244% no Instagram em número de seguidores no ano passado. E isso tem muito a ver com tudo isso que eu falei agora. Todo o conteúdo deles é recortado por experiência dos funcionários. Os funcionários são os porta-vozes, eles são as pessoas que dão a cara para o conteúdo, eles são a influência do especialista. E aí a gente também fala de posicionamento da marca nas datas importantes, sobre diversidade, sobre LGBTQ, sobre consciência negra, tudo isso a gente conversa sobre exercendo a influência da marca. Então, o resultado está aí.